agora, conheça o mais novo lançamento da Mac. Um Mac é feito para ser contemplado e sentido pelo olhar do detalhe, da perfeição. Pelo olhar do morador que vê mais do que imaginava e muito além do que esperava. Pela visão apurada de arquitetos, decoradores e paisagistas que trabalham a muitas mãos para desenhar e planejar cada detalhe. Agora esse novo olhar chega ao Campo Belo. Mac Campo Belo. Entre os bairros Moema, Brooklyn e Vila Olímpia. Conectado com o melhor que São Paulo tem a oferecer. Lazer singular que acolhe toda a família de braços abertos. Com exclusivo espaço gourmet e spa, para você receber com conforto. Um projeto contemporâneo, sofisticado e inovador. Mac Campo Belo, uma constelação de tudo o que é único para a vida.